visitar o passado com um novo olhar. Não basta ser polícia. Autoria de Gabriel Jorge dos Santos Capuço, Comandante Municipal da Polícia Nacional em Viana. Uma incursão aos valores, resiliência, espírito de missão e sacrifício. Lançamento e sessão de autógrafos, dia 25 de Fevereiro, Hotel Terminus. Lubito, Sala de Visitas de Angola.